essa já é a nossa última noite já aqui em Benalmádena. O tempo passa voando, a gente planeja e as viagens, pum, vão rapidinho. E estamos de novo aqui no Parque de La Paloma e é muito bonito, tem um lago aqui que eu não tinha visto ainda. Você já tinha visto, né, carinha? Eu vi ontem, mas eu não vim pra cá, eu só vi de longe. Tem tartaruga, tem pato, tem pomba. Tem peixe aqui. Tem peixe também? Vamos dar uma olhadinha aqui. Peixes grandes? Cadê? Ah, sim, carpas. Tem carpas. Mas um não se tá movendo. Vários não estão movendo. Tem carpas. Tá gordinha, viu? De onde será que vem essa água, né? Porque não tem nenhum rio por aqui. Deve ser artificial. Dime? Eu amaria ter um bebezinho patinho na minha mão. Oh. Stories have been told. Secret places hidden. Curiosidades de Benalmádena. 17.300 pessoas habitantes aqui de Benalmádena são estrangeiros. E desses, 34% são britânicos. Além do mais, o que nós vimos aqui que foi interessante também, que eu já esqueci? Ah, sim, a população de Benalmádena é de mais ou menos 80 mil habitantes, mas no verão triplica o número da população. E é composto por três, o que mesmo? Três distritos, Arroyo de la Miel, Benalmádena Costa e Benalmádena Pueblo. Bom, pessoal, hoje é manhã de domingo e nós estamos aqui num castelo que não é castelo. É castelo por fora, não tem como... Só tem visita externa, coloca assim, visita... Monumento. Sim, visita externa, claro, porque dentro, deve se existe algo dentro, isso é bem tiquitito assim, pequenininho, né? Sim. Chama Castelo Monumento Colomares e é um monumento em homenagem a Cristóvão Colombo. Segundo informações, é o maior monumento a Cristóvão Colombo do mundo e também está aqui em Benalmádena, Pueblo, que é um dos distritos que compõe aqui Benalmádena. É um pueblo muito bonito. Sim, depois eu vou dar uma olhadinha preço de aluguéis aqui, porque lá em Benalmádena, centro... Era mais caro. É caro. Agora, quem sabe aqui é um pouquinho mais barato, né? Muito bonito. E Benalmádena Pueblo é uma parte aqui do distrito, né, de Benalmádena, que fica no alto das montanhas. Então você tem uma vista privilegiada do mar e é justo aqui onde está o Castillo Monumento Colomares. E nessa região aqui tem um espacinho aqui super agradável, com cobertura, com umas mesinhas para você comer alguma coisa. Eu não sei se na alta temporada isso aqui vira um barzinho, alguma coisa assim. Agora realmente está fechado, aqui coloca Snack Express. Mas ali agora tem umas máquinas, em espanhol fala máquinas expendedoras, que são as típicas maquininhas de refresco, de bebida, né? E acho que tem salgados ali também. E é isso aí, vale a pena visitar. É barato, 3 euros adulto, 2 euros criança. E a gente não viu praticamente nada ainda do monumento, a gente sentou aqui agora. Vamos seguir aqui a visita. Colocações sobre o lugar aqui, Castillo de Colomares. Venham cedo, porque se vocês chegarem tarde, vai começando a encher e fica muito difícil de tirar foto. Não é um lugar grande e, obviamente, isso aqui não é um castelo, é simplesmente um monumento. E tampouco tem um valor histórico muito grande, é mais um valor de monumento e de homenagem a Cristóvão Colombo, a Isabel também, né, Ana Clara? Sim, Isabel e Fernanda. Então, o que eu quero dizer com isso é, não é uma visita histórica, é uma visita para você tirar foto, tem aí construções com estilos arquitetônicos diferentes, mas a dica é essa, chegue cedo. Nós chegamos antes de abrir, né, 20 minutos antes de abrir. E agora que horas são? Que horas são aí agora?
Agora são as 11h04. 11h04, ou seja, faz uma hora que abriu e já tem uma quantidade de gente um pouquinho... Não chega a ser incômodo ainda, mas não é tão fácil ficar tirando foto. Então eu imagino que se você chegar aqui meio-dia, uma hora da tarde, duas horas da tarde, é impossível tirar foto. E logo começa a criar umas situações incômodas, que é você tá tirando foto, a gente não para de passar, ou ao contrário, você... Se você é uma pessoa que não quer incomodar os outros, você vai sentir que tá incomodando o tempo inteiro. É... Valeu a pena a visita? Muito. É bonito, né? Fala, baixinha. O mais bonitinho da visita são dois cachorrinhos que tem ali na última baia e um gatinho. O gatinho, que a gente acha que o gatinho se sente dono aqui do castelo, né? Logo que a gente chegou, ele tava passando na perna da mãe, carinhando a mãe com a perna. Super mansinho. É isso aí. Too far away from my hometown. With my family I am bound. Stick to them until I'm in the ground. All I know is I'm on my way to become a poor excuse of a better one. Agora estamos dando uma voltinha aqui nas ruas de Binawadena Pueblo. É a parte alta da montanha, como eu falei pra vocês. As casinhas são branquinhas, tem um estilo de construção diferente. É muito bonito o pueblo. Aqui em cima tem um mirador, a gente vai tentar subir agora. As meninas queriam subir de elevador e elas foram ver se é permitido usar o elevador aqui, se é gratuito, porque aqui tem a parte da subida normal. E aqui são as vistas do pueblo na montanha. Show de bola! Se vocês vierem aqui pra região de Benalmádena, Málaga, vale a pena visitar. I've come to realize time goes by on its own. I am stuck here without a home, without a home. E acabamos de subir aí pelo elevador aqui no mirador e as vistas são incríveis. Você vê toda a região de Benalmádena, não sei se chega a Málaga, acho que não pela curva aqui da costa. E hoje tá tendo uma procissão aqui. É claro, é fim de semana, é sexta-feira santa, né? Semana santa, como se chama, como é, normalmente a Igreja Católica chama. E aqui as vistas são impressionantes. E agora nós vamos mostrar para vocês um pouquinho as ruazinhas do casco histórico de Benalmádena, que é uma das regiões também que são recomendadas, ou que é recomendado a visitar, porque as ruazinhas são super bonitas e super conservadas. Estamos aqui na Praça da Espanha, em Benalmádena Pueblo, e aqui tem essa estátua que vocês viram no vídeo, a estátua de La Niña, que é uma estátua que foi encomendada em 30 de maio de 1968 e marca o ressurgimento aqui da economia de Benalmádena com a vinculação mais forte de Benalmádena com o turismo, né? Com trabalhos que se fizeram para intensificar o turismo aqui em Benalmádena. Originalmente era uma estátua de bronze, hoje parece que é uma estátua de pedra, então não sei se foi trocado. E outro detalhe interessante é que existem relações entre Benalmádena e Bruxelas, Bélgica. Se você já acompanha o canal faz tempo, você já viu um vídeo nosso, como nós tivemos em Bruxelas, onde a gente mostrou o Mannequin Pis, que é o menininho aí fazendo a estátua do menininho fazendo xixi, né? Aqui em Benalmádena tem uma estátua parecida com aquela. E lá em Bruxelas, na Bélgica, tem uma estátua também dessa menina ali na cidade. Nós quando fomos para lá não vimos e nem sequer sabíamos que existia essa estátua aqui. Mas existem relações entre Bélgica e Benalmádena. E eu suponho que aqui, a Benalmádena Pueblo, deve ser um lugar tranquilo, porque nós estamos no feriado de Semana Santa, onde tradicionalmente os espanhóis costumam viajar bastante. Tem muito pacote de turismo, tem gente que sai viajar por conta própria, com seu carro, com a sua autocaravana, com o que seja, né, com motorhome. E está muito tranquilo por aqui, muito tranquilo. As ruas, olha o silêncio. Muito tranquilo. Então, acredito que seja um lugar tranquilo, não sei em alta temporada como seria, porque como vocês viram, viram ontem, não, vocês devem ter visto hoje mesmo no vídeo, nós falamos aqui que a população aqui da região de Benalmádena triplica durante a temporada de verão. Pelo menos para viajar aqui em feriado, vale a pena e é bem tranquilo. Bom pessoal, esse foi mais um vídeo aí para o canal.
Já estamos voltando pra casa. A Lívia tem óculos novo ali. Fim de semana. Clara também. Fim de semana prolongado, feriado prolongado. E aproveitamos pra fazer essa viagenzinha e filmamos tudo pra vocês, né? Espero que gostem, pessoal. Até a próxima. Beijo. Tchau, tchau.